O Ralph Nauri, ele diz: Romildo, como fomentar o turismo no litoral no período do inverno? Olha, eu penso que é o que está sendo feito, o exemplo que está sendo feito hoje aqui, que é a festa de São João, que além do padroeiro de Bertioga, é uma festividade muito forte no Brasil e fora da temporada, né? Quer dizer, criar eventos, criar atrativos fora da temporada, com ações incentivadas como essa, de uma festa, e que Bertioga faz isso já como uma tradição, seja o Festival do Índio, a Festa da Tainha, são ações fora da época natural do verão, que no verão é preciso garantir a qualidade, a infraestrutura, mas pensar em atrativos fora dessa época, nesse sentido o trabalho tem sido muito bem feito. É porque a gente precisa lembrar que existem vários tipos de turismo. Né? O turismo balneário, de ir para a praia, é um deles. Mas Bertioga, você pode ter um turismo histórico, você tem o Forte São João, você pode ter um turismo cultural, de ver as esculturas, turismo ambiental com a mata. Então, é pensar em estratégias para essas diferentes épocas do ano, esses diferentes públicos. E vocês têm um trabalho muito bem feito nesse sentido aqui, o secretário Ney Carlos, a própria Camila, na parte de cultura. Vocês estão bem servidos.